Saudações, pessoal, muito boa noite, galera. Estamos aqui nos preparando para pegar um trânsito de corredor mega ultra blaster aqui na Avenida dos Bandeirantes. E a gente está devendo um vídeo específico para vocês. É, mas que vídeo que você tá devendo, Mo? O vídeo a respeito da placa de 100 mil, né, galera? A gente recebeu faz em poucos dias, apesar de já ter completado faz um tempinho os 100 mil inscritos. A gente recebeu o botão de prata no YouTube. Pra quem não sabe, eu vou estar mostrando, ou deixando aqui o vídeo de eu fazendo um unboxing da placa. Quem quiser ver a placa, tá lá. Vou fazer um hangout ou uma live aí no Facebook pra mostrar melhor a placa e tudo mais. E pra quem não sabe, o Facebook, quando o dono do canal, né, o canal completa 100 mil inscritos, o YouTube envia um quadrinho que tem uma placa, tem um botão de prata para 100 mil, 1 milhão é um botão de ouro, 10 milhões deve ser diamante e assim por diante. Mas é uma forma do YouTube aí premiar, né, a galera, os criadores, a galera que fazem, o pessoal faz o vídeo para os donos dos canais, enfim, é uma forma de premiação, né? E ainda vou fazer um texto para colocar no Facebook, que acho que uma data dessa merece um texto, um recebimento desse aí merece. Mas basicamente no vídeo, galera, coisas que vocês talvez não saibam, né? E tem muita coisa, mas o Mumu, antes de tá indo pro sexto ano, né, 2011 para 2016, 5 e entrando no sexto ano. O Mumu não tinha nem rede social em 2011, galera. Não tinha Orkut, não tinha Facebook, não tinha Twitter. Aliás, eu tinha Twitter pra informação de trânsito, pra você ter noção, galera. Porque não tinha nem o Waze na época. Quem é de São Paulo, que às vezes quem é do interior nem conhece direito o aplicativo Waze, mas quem é de São Paulo tá bem acostumado com o Waze. É um aplicativo que todo carro, muitos e muitos motoristas aqui em São Paulo usam. Então eles utilizam as informações de velocidade média de cada um dos carros que estão usando o Waze para dar um mapa do trânsito, melhor rota, enfim. E aí ele avisa outras coisas também, avisa radares, avisa entre outras coisas. Então o aplicativo Waze é um aplicativo bem famoso. Então nessa época, em 2011, não tinha nenhum Waze, galera, né? E eu nunca fui, ainda não sou totalmente ainda, mas eu nunca fui adepto de rede social, adepto de exposição, e acabei criando um canal no YouTube para colecionar os vídeos do rolê, né, galera? Não queria ser, não tinha a intenção de ser um YouTuber, não sabia nem o que era ser um YouTuber. O Moto Filmador, acho que tinha mais inscritos aí, acho que tinha 1000 inscritos, 1000 e pouco inscritos, então foi bem lá no comecinho mesmo. Acabei conhecendo um monte de gente, né? Você acaba conhecendo outras pessoas que filmam, você acaba conhecendo outras pessoas do rolê. Então assim, por que que eu criei o canal? Eu criei o canal porque eu fazia um ou dois rolês de final de semana. Quem acompanha meu canal desde o começo sabe disso. Então nesse um ou dois rolês que eu fazia toda semana, tinha mulher que não deixava o cara ir porque ou namorada, ou mulher, ou esposa, porque achava que era que no rolê acontecia outras coisas, que tinha mulherada no rolê. E não, a ideia era desmistificar o rolê e mostrar que o rolê era um rolê de moto mesmo, que a gente ia para lugares legais, que a gente almoçava, que a gente se alimentava, que a gente dava risada, que a gente, enfim, tomava uma Coca-Cola. E o que acontecia, galera? E como é que começou? Eu comecei a fazer com essa intenção. Aí, à medida que o tempo foi passando, o que que aconteceu? O canal foi crescendo, as pessoas foram pedindo vídeos diários. Eu sempre peguei muita estrada, como eu pego até hoje. E, pô, Mumu, já que você anda de moto todo dia, filma todo dia, posta vídeo pra gente e tal. Então ainda tô nessa, postando vídeo todo dia, vez ou outra eu não posto. E aí no outro dia eu posto dois, posto três. Então a média é de pelo menos um vídeo por dia. Tem mais de 2000 vídeos aí no canal, galera, ou quase isso. E a ideia foi essa, né? E aí o canal foi crescendo, as coisas foram acontecendo, tive que me acostumar com diversas coisas, dentre as quais acostumar com que a gente não consegue mandar no que as pessoas, por melhor que nós tentamos ser, ou por melhor que nós
buscamos fazer as coisas, a gente não consegue passar a real impressão do que nós somos, né? Então, infelizmente, aprendi e aprendo todo dia, duras custas, que a gente não consegue mandar no que as pessoas pensam a nosso respeito, né? E entre outras coisas, no começo eu tive pressão familiar para não fazer isso, tenho preconceito de familiares e de pessoas próximas por andar de moto ou por me relacionar com as pessoas que andam de moto, porque infelizmente o pessoal que anda de moto é muito discriminado, né? Então até esse tipo de discriminação eu passei, né? Você conhece pessoas muito legais, você conhece pessoas que não valem a pena, você conhece pessoas que têm atitudes de bandido com você, você conhece outras pessoas que, enfim, e você até valoriza demais algumas pessoas. Mumu, mas você é perfeito? Não sou perfeito, tenho meus erros, procuro na medida do possível corrigi-los e acertá-los e tentar não errar mais, mas enfim. Então, a placa significa o quê quando chega uma placa de 100 mil inscritos dando esse, né, parabenizando o canal? Significa que com erros e acertos, de uma certa forma, eu cheguei lá. Nunca tive isso como objetivo, nunca tive como objetivo ser famoso, ser reconhecido, tanto que continuo sem aparecer muito. A galera pede hangout, a galera pede vlog, a galera pede outras coisas. Primeiro por falta de tempo, segundo por causa da disposição mesmo. A gente acaba falando menos ou fazendo menos coisas. A placa significa que nunca precisei passar por cima de ninguém para chegar nesses objetivos. Nunca usei ninguém de escada para chegar nesses objetivos. A ajuda é sempre bem-vinda, mas nunca como escada ou nunca pisando nas pessoas. E um pouquinho de tudo isso, né? Um pouquinho de tudo isso. Hoje eu sei o valor que essa placa tem. Muita gente olha e não sabe e não tem noção. Do mesmo jeito que muita gente às vezes dá um valor até maior do que ela realmente tem. Então, conviver com as adversidades, acho que foi uma grande lição nesses 5 anos também. É uma lição muito importante, uma lição de vida, né? Não só do canal. E o que essa placa significa para vocês? Primeiro, queria agradecer a cada um de vocês que assiste, que acompanha. E eu queria que essa placa significasse para vocês que vocês não desistissem do que vocês esperam, do sonho de vocês, ou se vocês ainda não têm muitos objetivos, mas tem alguns, que se vocês nunca desistissem, nunca desista do sonho, ok? Para você que está aí desanimado, não sabe o que faz, não desista do seu sonho, vá atrás, às vezes você está mais perto do que você imagina, as coisas acontecem, aconteceram para mim, galera, as coisas nunca foram fáceis, né? Um dia talvez eu fale disso, mas as coisas nunca foram fáceis, e se as coisas foram acontecendo, acontecem e vão acontecer mais ainda. Em primeiro lugar, queria agradecer a Deus muito. Não queria agradecer a Deus. Minha vida está entregue nas mãos de Deus já fazem desde que eu nasci. E reiterei isso algumas vezes durante a minha vida. Mumu, não acredito em Deus. Então, ok, acredite no que te faça bem, tenha fé nos seus objetivos. Né? É uma pena, mas não estou aqui para julgar e nem não julgar. Aliás, já fui muito julgado, então não gosto que julguem as pessoas, nunca gostei. E infelizmente a gente acaba sendo muito julgado. A gente acaba falando dos ônus e dos bônus. Pelo mesmo motivo a gente ganha e perde amigos. Pelo mesmo motivo, é muito complicado, galera. Mas pra você, não desista, ok, galera? Queria agradecer a cada um de vocês que tá sempre ouvindo o vídeo. Tem vídeos melhores, vídeos piores. Alguns, pra uns são melhores, pra outros são melhores. E assim vai, galera. Essa diversidade que eu tento trabalhar dia após dia no canal. Algumas novidades estão chegando aos pouquinhos. Aos pouquinhos as novidades estão aparecendo, aos poucos. E é isso aí, galera. Queria agradecer muito, se acima de tudo aí, se tudo isso está acontecendo é porque vocês estão aqui assistindo, né? Então queria agradecer todo mundo que já esteve presente, que já assistiu. E é isso aí, galera. Lembrar que a gente é humano, que a gente erra.
vocês também não se culpem e não se cobrem em excesso, ok? Procurem sempre o certo, sem passar por cima de ninguém, sem... E procurem ser felizes, sempre, galera, ok? Felicidade, busquem a felicidade, galera, sempre. Medo dessas freadas repentinas, quem tá atrás, a moto é ABS, né, mas quem tá atrás nem sempre é. E é isso aí, galera, forte abraço, valeu!